Acontecer neste final de semana a 22ª edição da Caminhada da Fraternidade. E esse ano, a Caminhada da Fraternidade vai falar do combate à violência e defendendo a paz. Vamos falar a respeito deste assunto ao vivo com a repórter Indira Gomes. Aqui está Indira, que tem as informações para nós. Indira Gomes, boa tarde para você, Indira. Vejo que o trabalho na Igreja Nossa Senhora de Fátima está intenso para garantir a distribuição dos kits. Boa tarde. Boa tarde, Joelson. Boa tarde a todos. Aqui tem muito trabalho até o próximo domingo. E no domingo tem mais trabalho ainda, né? Essa é a 22ª edição da Caminhada da Fraternidade, que no ano passado reuniu 70 mil pessoas. Esse é o maior evento de solidariedade de Teresina. E quem vem até aqui, nós estamos no bazar montado na Igreja de Fátima para a venda dos kits. Pode procurar também os kits em todas as paróquias de Teresina. E quem vem até aqui tem acesso a esse panfleto também, que mostra uma prestação dos custos da Caminhada da Fraternidade, apresenta o kit desse ano. Olha, no ano passado, a Caminhada da Fraternidade arrecadou com a venda dos kits R$ 345.796,32. E esse dinheiro foi todo aplicado nas ações sociais da Arquidiocese. E a gente conversa agora com o comandante de toda essa festa de solidariedade, idealizador da caminhada, Padre Tony Batista. Tudo bem, Padre Tony? Tudo bem. Pronto para domingo? Tudo pronto, pernas prontas, cabeça pronta, coração batendo, a alma disposta, tudo pronto. O tema desse ano é a paz. Por que a escolha desse tema? Minha filha, porque se nós olharmos em nossa volta, nós estamos mergulhados na violência em todas as dimensões. Eu falava há poucos instantes, se formos ao Oriente, é a guerra fratricida. Se formos para a Europa, são atos terroristas. Se chegarmos no Brasil, é a violência quase generalizada. Nós estamos com medo uns dos outros. Nós nos tornamos um povo violento. Teresina está sendo uma cidade violenta. Então, queremos trabalhar a paz. Somos da paz, é possível existir a paz quando existe a justiça, quando existe a educação, quando existe a saúde, mas também quando existe a decisão da pessoa de ser um homem ou uma mulher de paz. Ela é sempre possível. A Caminhada da Fraternidade é um momento de fé, mas acima de tudo é um momento de solidariedade, é um momento de comunhão dos povos. Pode participar também quem não tem o kit? Qual é a importância de adquirir esse kit? Olha, a caminhada não é uma procissão. A procissão nós vamos fazer na Corpus Christi. A caminhada é um gesto de solidariedade de cidadãos conscientes, lúcidos, que vivemos a comunhão. E o kit, você não compra uma camisa, você não compra um boné. Você está participando da promoção humana, daquelas pessoas que estão com AIDS, daquelas outras que estão com rancenias, daquelas outras que estão com câncer. Por isso você não compra uma camisa, é muito pouco comprar uma camisa. Nós estamos participando de maneira lúcida, consciente, de um gesto de promoção humana. É um dos maiores eventos de Teresina, é um grande momento onde as pessoas se encontram. E tudo começa às 7 horas da manhã, lá no adro da Igreja de São Benedito. Qual é a programação a partir dali? Isso, nós celebramos a missa no estacionamento, porque o adro está interditado. Mas celebramos a missa, depois tomamos a Avenida Frei Serafim, depois da ponte a João 23, tomamos a Avenida Nossa Senhora de Fátima, e quando chegarmos na Dom Severino, não seguiremos para a universidade. Dobramos à esquerda até a ponte estaiada, onde teremos os shows, os acontecimentos de encerramento da caminhada. Qual é a expectativa nessa 22ª edição? O coração ainda bate forte da mesma forma como na primeira vez? Minha filha, Teresina nunca nos deixa sozinho. Teresina é da cidade mais solidárias que eu conheço na minha vida. Eu tenho certeza absoluta que a avenida estará absolutamente cheia de pessoas que não aceitam a violência, que são pessoas de paz, eu não tenho dúvida disso. Muito obrigada, então, Padre Tony Batista. Vamos lá, comigo próximo, viu? Vamos, claro, todo mundo participa da Caminhada da Fraternidade, a TV Cidade Verde também sempre acompanha, também sempre faz essa cobertura, e a gente convida, então, toda a cidade de Teresina a participar, lembrando, inclusive, que a própria organização da caminhada tem também a venda de água, a venda de refrigerante, tudo isso é revestido para as obras sociais. Então, é um grande show de solidariedade, de fé, de carinho e de união do povo de Teresina. Até lá, Joelson, 22ª edição da Caminhada da Fraternidade, nesse domingo, às
7 da manhã. E se você não comprou ainda o seu kit, pode vir aqui ao bazar montado na Igreja de Fátima ou a qualquer paróquia católica de Teresina. Joelson.